A vinheta, porque chegou ele, o professor Samidana. Foca dele. Olha. Aí, muito obrigado. Para você que tem a remuneração ligada ao salário mínimo, ou porque ganha o salário mínimo, ou porque tem pensão ligada ao salário mínimo, você sabe que a partir do dia 1º de fevereiro, ou seja, esta semana, começa a valer o novo salário mínimo. Viva. Que está, e o rombo? Que vai ser, vou falar também, R$1.412. Eu quero reais. Falar do rombo, vou não quero do, salário mínimo. Quer que eu pule o salário mínimo? É lógico. Vamos pular. Pula. Vou falar do rombo. Você viu o rombo? Pula. R$280. Você viu o rombo? E a culpa não parece a que ele não assumiu. A culpa é do Bolsonaro. Exatamente. É lógico. Sim. Então, as contas. Isso você não falou. Você falou que o Jaiminho era bom. É. Mas ele é o. Mas ele meteu ele a culpa é o em Mauro, quem? Ele é o Mauro Shampoo. Ele é o melhor dos piores. É diferente de ser bom. Você falou. Eu falei que ele é o melhor. Você falou. Que no cenário era bom. Melhor. Eu só falei que é o melhor. Agora veio esse puta desse rombo. 230 ele falou: a culpa é do Bolsonaro. Foi herdado. Foi herdado. Vamos explicar. Herança contas, maldita. Quero que você explique e isso. Agora? Contas públicas, rombo em 2023. Fecharam lá o balanço: 230 bilhões de reais e meio de rombo. E aí. O Jaiminho tinha falado assim, olha, não vai ser mais de 200 milhões, isso seria uma catástrofe, não sei o que lá, falou isso, no máximo 1% do PIB. Agora, fazendo a conta, esse rombo deu 2,12%. Aí o que ele falou? Ele falou, não, a culpa é do Bolsonaro, não é minha, ele falou, tudo Bolsonaro, o negócio de precatório que ficou adiando, não sei o que lá. De precatório, foram 92,4%. Mesmo tirando os precatórios, tem um rombo de 138 bi, que é mais que 1% que ele falou. O Jaiminho, não é que ele é bom, ele é o melhor do time. Não, você se falou ele que sair, ele era vai bom. Vir um pior. Você sabe quem vai vir se ele sair. Meu sim, Deus. Sim. É melhor ficar ele lá. É melhor ficar ele lá. Então, então mas agora, isso. Agora, isso aí é por quê? Porque a economia não está crescendo. Não, isso ele calculava que a economia... Ele joga a culpa no Bolsonaro, ele fala que muitos projetos de aumento de imposto foram desidratados, aquele de taxar super rico, da Shen, casa de aposta, que ainda viagens? Não entrou dinheiro, que viagem do quê? Viagens, os gastos, os gastos do governo. Então, o governo nunca se propôs, isso que é ruim, o governo nunca se propôs a cortar da carne, o gasto, isso. Ele só quer aumentar a receita, ele não então, quer cortar o gasto. Mas para cortar o gasto, tem que cortar salário alto. Sim. Sim. Porque o que acontece no que governo? Acontece? Folha de pagamento. Vou explicar para você. Tá bom. Diga. Quer que eu explique? Muita calma. Que eu quando você atenção. Vai trabalhar para o governo. Você nunca trabalhou para o governo? Nunca. Quando você vai trabalhar para o governo, você já entra ganhando muito dinheiro. Sim, sim. Tá. Bom e salário. Aí, e aí, não é que nem aqui. Aqui entra ganhando R$1.000. E demora 50 anos. Para ganhar dois. Para ganhar 340, 350 que a gente ganha agora aqui. Certo. Sim. Mas você tem que precisar 40 anos na firma. Sim. 40 anos na firma você sim. Tem. No governo você já entra ganhando muito. E aí não tem escala no governo. E não tem como baixar, né? E não tem como baixar, porque o governo paga muito e paga mal. Você pegar lá funcionário público, pega lá justiça, não sei quantos bi. Não sei quantos bi é de a justiça. Ah, é. Então tem muito gasto. E tem muito de funcionalismo acúmulo público. Isso. De e aí tem que pagar os juros, tem que pagar os juros pra galera segurar. Tem o INSS. Tem gente, tem aqueles saques que o pessoal deixa no PIS/PASEP. Tem um monte de tem um monte de coisa errada. Então você fica com o dinheiro preso. E você não falou o aumento de ministério, que o tempo inteiro eu queria mais. Não, mas isso é a carreta furacão. Exato. Não, amigo, faz parte do combo. Eu sei, mas quando você vota no PT, você sabe que o PT leva a carreta furacão, sim, que emprega todos os amigos. E exatamente, esses salários são altos também desses amigos. Até não? O ex-sogro, não, sim. Não, não o professor. Sogro, sim. Não, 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 não. Sim, já passou muito Natal lá. Nunca até tive o ex-sogro. Opa. Não, o ex-sogro não tem nada. Foi viajar pra Cochivela lá, foi esquiar com o sogro. Vocês estão inventando mas isso. Mas é isso, né, professor? É isso. É isso. Agora... Que é a reforma administrativa que ninguém quer mexer. Não, ninguém. Nem o Bolsonaro, ninguém quer mexer. Mas, perde voto. Mas perde voto. Bolsonaro, pelo menos, não aumentava os gastos. Não é que ele cortava, mas não deixava aumentar. O PT aumenta como um se não fosse... É um cartão sem limites. Agora, uma coisa que aumentou gostoso, 150%, e vai chegar a praticamente 5 bilhões. Adivinha o que é, Morgado? Você gosta muito. É hambúrguer? Lasanha. Fundão eleitoral. Ah, o fundão. 5 bilhões. 5 bilhões do nosso dinheiro para os partidos
fazerem propaganda política. Torra bizarro, né? Quem mais gasta, quem mais recebe? PT e PL. Os dois partidos oponentes. Francamente, isso. Porque assim, se tá com dívida, tem que cortar... Todo político que vem aqui fala que vai cortar o fundão. Sim. Porém, ele fala que não dá pra correr, porque o jogo usa. Então ele fala, vou precisar do fundão. Menos ele, que nunca usou. Siqueirinha! Nossa, nosso chupetinho ainda tá, né? O Siqueirinha tá em Yale, tá fazendo um doutorado. Será que pagou? E em breve notícias novas do Siqueirinha, porque eu vou lançar um projeto com ele. É o Sugar Daddy. Ele paga pro cara. Inclusive, tem uma modelo que assinou. Tem uma modelo que tem um relacionamento aberto. Parece que ela manda o marido viajar. Assinou. Sugar Gaúcho. Isso é o Sammy saindo da sauna com o Siqueirinha. É o Bitcoin. Tá, esse é o... É. Minha mãe fala que eu tô lindo. Moeda. Vocês gostam, né? Você sabe que o bullying agora... Saiu. Tá demodê. Não, bullying agora é crime. Não, cyberbullying. Cyberbullying. Eu quero que alguém me explique o que é bullying. Sim. Primeiro tem que explicar o que é bullying. Depois o cyber. Verdade. Pra depois saber o cyberbullying. Durso sabe. O Durso também não sabe. Olha, você compra tudo. Ninguém sabe. Durso perde mais alguma coisa. Ninguém soube explicar até agora o que é fake news. Vai todo mundo preso. Fake news vai em cana. É. Fake news, bullying. Verdade. Ninguém explica. O que é o bullying? Explica. O bullying na internet que estão falando é quando você tem interesses individuais, Emilião. Não, é só que é o bullying? É você chegar e falar a pessoa... O que é o bullying? Você explica. Pode falar. O que é a vida? Você é um velho brocha e... Isso parece... é bullying? Isso é bullying. Mas se for uma opinião... Não. É considerado. Não acho que é bullying. Não. Se eu se xingar na internet... Bullying precisa várias pessoas estarem participando. Se uma só falar... Claro. Ah, então tá bom. Não existe uma pessoa fazer bullying. Mas você não acha que isso... Não. Calma, vamos lá. Vamos dividir. Bullying é o que vocês fazem comigo. Também. Eu estou sozinho aqui. Visto, porque velho brocha. Bruce Willis. Várias pessoas me chamando de velho brocha e Bruce Willis. Cabeça de caixa d'água. Cabeça de lancheira. O cara tá velho. São várias pessoas, são 8 pessoas. Então é bullying porque tem uma turma. Mas, aí você fala o seguinte, vou te processar pro bullying. Vai processar todos? O cyberbullying. Todos os que fizerem o bullying serão processados? Tá, todo mundo que fizer hashtag velho burro. Mas explica. Eu vou te explicar. Assim, menininho, malandrinho. Você sabe muito bem. Na verdade, ele é dividido por ideologias políticas. Por um lado. É verdade. Sem ideologia política. Sim. A explicação do bullying. Olha lá. Explicação do bullying. Consiste em ameaçar ou intimidar alguém. Humilhar por qualquer motivo. Excluir. Discriminar por cor, raça ou sexo. E falar mal sem motivos. Mas se tiver motivo, você tem um argumento. Pera lá. É uma definição aqui. Meu pai fez isso comigo a vida toda. Mas isso aí não faz o menor sentido. Sim, eu concordo. Entendeu? Sim. Porque pra você... Tem que ser objetivo. Isso aqui não pode passar no farol vermelho. É claro isso. É uma lei clara. Não tem discussão. Agora, essas leis, meu amigo... É a interpretação. Nossa senhora. E a residência? Porque eu achei que bullying, quando você falava a mesma pessoa, fazia a mesma coisa. Então, mas tem que ter plateia. Senão não é bullying. Você entendeu? Ninguém chega. Nunca. Você não chega. Ele usou sozinho. Você viu o que ele fez pra você agora, que ele ficou te sacaneando? Todo mundo. Sim. Então, mas todo mundo. Inventaram todo um relacionamento que eu não tive. É isso aí. Aí é fake news. Viu, meninão? Cyberbullying é um abuso repetido realizado pela internet. Seja através de apps, jogos, redes sociais. Mas eu sei. Ou outros meios. Eu acho que, por exemplo, na escola. Eu sei, mas eu tô falando o seguinte, pra ter bullying tem que ter plateia. Você quer fazer graça pra todo mundo. Você não faz sozinho. Isso. Você não vai fazer um cuecão sozinho no acampamento. Todo mundo vai ser penalizado? Olha, eu acho que a lei não tá objetiva. É, exatamente. Quem que começou? Tem uma pena maior? Então. Tudo isso a gente tem que entender. Sim. Certo. Breakzinho? Vamos pro break? Não? Eu acho que tá muito... Fufu?